7:30 e 100. Pessoal, por favor, quem não preencheu os dados para o anúncio de amanhã, procura o João, aquele rapaz elegante ali, ó. Galera aí que tá sempre ligado aí na Rádio Coringão aí, pessoal da Zona Leste aí, eu tô até região. Comparecer aí no Comer Fight 8, vai ser um bom evento, vamos dar show lá. Valeu, galera, um abraço.